Hoje é um dia muito festivo para o Grupo Unes. Nós estamos inaugurando a nossa unidade aqui na cidade de São Lourenço. Essa unidade aqui, nós não temos salas de aulas, nós temos espaços de conhecimento. E o que é um espaço de conhecimento? É onde tem a liberdade de conhecer, a liberdade de conviver, não mais trancados em salas de aulas tradicionais, mas sim onde a gente possa experimentar esse novo que está vindo. Então, quero agradecer muito a todo o Grupo Unes por essa crença, por essa ousadia. O propósito do Unes é um só: empoderar gente para transformar realidades. E eu acredito profundamente nisso, por isso vamos em frente. Prefeito de São Lourenço, sinto-me extremamente feliz e grata pelo Grupo Unes acreditar na nossa cidade e na nossa região. E trazer uma estrutura dessa belíssima para a nossa cidade, em que convida as pessoas a entrarem aqui, né, e a quererem adquirir conhecimento e, como diz, né, o nosso diretor Henrique aqui, a realizar sonhos. Quero que vocês sejam muito bem-vindos e que possamos realizar um trabalho juntos, grande, para a educação do nosso povo. Eu iniciei meus estudos no prédio antigo. E agora, chegando no prédio novo, a primeira coisa que deu para perceber é que a pegada aqui é completamente diferente. Aqui o prédio está chamando muita atenção, ele está muito aberto, muito receptivo. Com certeza, toda aquela dinâmica que a gente tinha antigamente de ser só carteirinhas e uma lousa no fundo está completamente mudada. Os professores estão com uma dinâmica muito, muito diferente do que acontece tradicionalmente. Um exemplo que está acontecendo na sala nossa. O clima que a gente tem agora é um clima de reunião de uma grande empresa, nem é um clima de sala de aula, onde o professor está trocando muito mais informações com a gente, dialogando muito mais do que simplesmente passando o material que tem dado. E essa estrutura nova está trazendo uma visão para o aluno completamente diferente disso tudo. Então a gente tem muito mais vontade de aprender, muito mais vontade de participar. Com certeza essa estrutura nova está sendo completamente inovadora na questão de estudar. Lindo demais! E as salas de aula? Uma mais bonita que a outra. Dá muito gosto de estudar. Eu acho que todos os meus colegas realmente gostaram daqui, porque é outra estrutura.